Aí eu falo que eu finalizei o cabelo, gente, com esse da Probelli. É nutritivo e repair, tá? Ele protege do calor do secador e nutre ao mesmo tempo seu cabelo, tá? Ele é bem líquidozinho, é um olhinho bem leve, que, gente, faz... O cabelo fica espetacular com essa Probelli aqui, nutritivo e repair. Quem puder adquirir o seu vai saber o que eu tô falando. É um produto muito de excelente qualidade e num precinho, gente, que é bem baratinho mesmo. Você pode procurar aí no site de busca que vocês vão achar. É da Probelli, tá?